Eu e Tu, de Martin Buber. Introdução e tradução Newton Aquiles von Zuben. Editora Moraes, segunda edição. Primeira parte: O mundo é duplo para o homem, segundo a dualidade de sua atitude. A atitude do homem é dupla de acordo com a dualidade das palavras princípio- que ele pode proferir. As palavras princípio não são vocábulos isolados, mas pares de vocábulos. Uma palavra princípio é o par eu tu. A outra é o par eu isso, no qual, sem que seja alterada a palavra princípio, pode-se substituir isso por ele ou ela. Deste modo, o eu do homem é também duplo, pois o eu da palavra princípio eu-tu é diferente daquele da palavra princípio eu-isso. As palavras princípio não exprimem algo que pudesse existir fora delas, mas uma vez proferidas, elas fundamentam uma existência. As palavras princípio são proferidas pelo ser. Se se diz tu, profere-se também o eu da palavra princípio eu tu. Se se diz isso, profere-se também o eu da palavra princípio eu-isso. A palavra princípio eu-tu só pode ser proferida pelo ser na sua totalidade. A palavra princípio eu-isso não pode jamais ser proferida pelo ser em sua totalidade. Não há eu em si, mas apenas o eu da palavra princípio eu tu e o eu da palavra princípio eu isso. Quando o homem diz eu, ele quer dizer um dos dois. O eu ao qual ele se refere está presente quando ele diz eu. Do mesmo modo, quando ele profere tu ou isso, o eu de uma ou outra palavra-princípio está presente. Ser eu ou proferir a palavra eu são uma só e mesma coisa. Proferir eu. O proferir uma das palavras princípio são uma só ou a mesma coisa. Aquele que profere uma palavra princípio penetra nela e aí permanece. A vida do ser humano não se restringe apenas ao âmbito dos verbos transitivos. Ela não se limita somente às atividades que têm algo por objeto. Eu percebo alguma coisa, eu experimento alguma coisa, ou represento alguma coisa, ou quero alguma coisa, ou sinto alguma coisa, eu penso em alguma coisa. A vida do ser humano não consiste unicamente nisto ou em algo semelhante. Tudo isso e o que se assemelha a isso fundam um o domínio do isso. O reino do tu tem, porém, outro fundamento. Aquele que diz tu não tem coisa alguma por objeto, pois onde há uma coisa há também outra coisa. Cada isso é limitado por outro isso. O isso só existe na medida em que é limitado por outro isso. Na medida em que se profere o tu, coisa alguma existe. O tu não se confina a nada. Quem diz tu não possui coisa alguma. Não possui nada. Ele permanece em relação. Afirma-se que o homem experiencia o seu mundo. O que isso significa? O homem explora a superfície das coisas e as experiencia. Ele adquire delas um saber sobre a sua natureza e a sua constituição, isto é, uma experiência. Ele experiencia o que é próprio às coisas. Porém, o homem não se aproxima do mundo somente através das experiências. Estas lhe apresentam apenas um mundo constituído por isso, isso e isso, de ele, ele e ela, de ela e isso. Eu experiencio alguma coisa. Se acrescentarmos experiências internas às externas, nada será alterado, de acordo com uma fugaz distinção. Que provém do anseio do gênero humano em tornar menos agudo o mistério da morte. Coisas internas, coisas externas, coisas entre coisas. Eu experiencio uma coisa. E, por outro lado, se acrescentarmos experiências secretas às experiências manifestadas nada será alterado de acordo com aquela sabedoria autoconfiante que aprende nas coisas um compartimento fechado reservado aos iniciados cuja chave ela possui oh mistério sem segredo oh amontoado de informações isso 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 o experimentador não participa do mundo a experiência se realiza Nele, e não entre ele e o mundo. O mundo não toma parte da experiência. Ele se deixa experienciar. Mas ele nada tem a ver com isso, pois ele nada faz com isso e nada disso o atinge. O mundo, como experiência, diz respeito à palavra-princípio: eu, isso. A palavra princípio, eu tu fundamenta o mundo da relação. O mundo da relação se realiza em três esferas. A primeira é a vida com a natureza. Nesta esfera, a relação realiza-se numa penumbra, como que aquém da linguagem. As criaturas movem-se diante de nós sem possibilidade de vir até nós. E o tu que lhes endereçamos, depara-se com o limiar da palavra. A segunda é a vida com os homens. Nesta esfera a relação é manifesta e explícita. Podemos endereçar e receber o tu. A terceira é a vida com os seres espirituais. Aí a relação Ainda que envolta em nuvens, se revela, silenciosa, mas gerando a linguagem. Nós proferimos, de todo o nosso ser, a palavra princípio, sem que nossos lábios possam pronunciá-la. Mas como, como podemos incluir o um inefável no reino das palavras princípio? Em cada uma das esferas, graças a tudo aquilo que se nos torna presente, nós vislumbramos a orla do tu eterno. Nós sentimos em cada tu um sopro provindo dele. Nós o invocamos à maneira própria de cada esfera. Eu considero uma árvore. Posso apreendê-la como uma imagem. Coluna rígida sob o impacto da luz. Ou verdor resplandecente, repleto de suavidade pelo azul prateado que lhe serve de fundo. Posso senti-la como um movimento, filamento fluente de vasos unidos a um núcleo palpitante, sucção de raízes, respiração das folhas, permuta incessante de terra e ar. E o mesmo próprio movimento obscuro Eu posso classificá-la numa espécie e observá-la como um exemplar de um tipo de estrutura e de vida Eu posso dominar tão radicalmente sua presença e sua forma que não reconheço mais nela senão a expressão de uma lei de leis segundo as quais um contínuo conflito de forças é sempre solucionado ou de leis que regem a composição e a decomposição das substâncias. Eu posso volatilizá-la e eternizá-la, tornando-a um número, uma mera relação numérica. A árvore permanece, em todas estas perspectivas, o meu objeto. Tem seu espaço e seu tempo. Mantém sua natureza e sua composição. Entretanto, pode acontecer que, simultaneamente, por vontade própria ou por graça, ao observar a árvore, eu seja levado a entrar em relação com ela. E ela já não é mais um isso. A força da sua exclusividade apoderou-se de mim. Não devo renunciar a nenhum dos modos de minha consideração. De nada devo abstrair-me para vê-la. Não há nenhum conhecimento do qual devo me esquecer. Ao contrário, imagem e movimento, espécie e exemplar, lei e número estão indissoluvelmente unidos nessa relação. Tudo que pertence à árvore, sua forma, seu mecanismo, sua cor e suas substâncias químicas, sua conservação com os elementos do mundo e com as estrelas, tudo está incluído numa totalidade. A árvore não é uma impressão, um jogo de minha representação ou um valor emotivo. Ela se apresenta em pessoa, diante de mim, e tem algo a ver comigo. E eu, se bem que de modo diferente, tenho algo a ver com ela. Que ninguém tente debilitar o sentido da relação. Relação é reciprocidade. Teria então a árvore uma consciência semelhante à nossa? Não posso experienciar isso. Mas quereis novamente decompor o, in, o indecomponível só porque a experiência parece ter sido bem sucedida convosco? Não é a alma da árvore ou a sua dríade que se apresenta a mim. É ela mesma. O homem não é uma coisa é entre coisas ou formado por coisas, quando estando eu presente diante dele, que já é meu tu, endereço-lhe a palavra princípio. Ele não é um simples ele ou ela limitado por outros eles ou elas, um ponto inscrito na rede do universo do espaço e tempo. Ele não é uma qualidade, um modo de ser Experienciável, descritível, um feixe flácido de qualidades definidas. Ele é tu, sem limites, sem costuras, preenchendo todo o horizonte. Isto não significa que nada mais existe a não ser ele, mas que tudo mais vive em sua luz. Assim como a melodia não se compõe de sons, nem os versos de vocábulos ou a estátua de linhas. A sua unidade só poderia ser reduzida a uma multiplicidade por um retalhamento ou um dilaceramento. Assim também o homem a quem eu digo tu. Posso extrair a cor dos seus cabelos, o matiz de suas palavras ou de sua bondade. Devo fazer isso sem cessar, porém ele já não é mais meu tu. Assim como a prece não se situa no tempo, mas o tempo na prece, e assim como a oferta não se localiza no espaço, mas o espaço na oferta, e quem alterar essa relação suprimirá a atualidade, do mesmo modo o homem a quem digo tu. Não encontro em algum tempo ou lugar. Eu posso situá-lo, sou, aliás, obrigado a fazê-lo constantemente, mas então ele não é mais um tu, e sim um ele ou ela, um isso. Enquanto o universo do tu se desdobra sobre minha cabeça, os ventos da causalidade prostram-se a meus calcanhares e o turbilhão da fatalidade se coagula. Eu não experiencio o homem a quem digo tu. Eu entro em relação com Ele no santuário da palavra princípio. Somente quando saio daí posso experienciá-lo novamente. A experiência é distanciamento do tu. A relação pode perdurar, mesmo quando o homem a quem digo tu não percebe em sua experiência, pois o tu é mais do que aquilo que o isso possa estar ciente o tu é mais operante e acontece-lhe mais do que aquilo que o isso possa saber aí não há lugar para fraudes aqui se encontra o berço da verdadeira vida eis a eterna origem da arte uma forma defronta-se com o homem e anseia tornar-se uma obra por meio dele ela não é um produto de seu espírito, mas uma aparição que se lhe apresenta exigindo dele um poder eficaz. Trata-se de um ato essencial do homem. Se ele a realiza, proferindo de todo o seu ser a palavra-princípio eu, tu, a forma que lhe aparece, aí então brota a força eficaz e a obra surge. A estação engloba uma oferta, e um risco. Uma oferta, a infinita possibilidade que será imolada no altar da forma. Tudo aquilo que ainda há pouco se mantinha em perspectiva deverá ser eliminado, pois nada disso poderá penetrar na obra. Assim exige a exclusividade própria do face a face. Um risco. A palavra princípio não pode ser proferida senão pelo ser em sua totalidade. Isto é, aquele que a isso se entrega não deve ocultar nada de si, pois a obra não tolera, como a árvore ou o homem, que o descanse entrando no mundo do isso. É ela que domina. Se eu não a servir corretamente, ela desestrutura ou ela me Desestrutura. Eu não posso experienciar ou descrever a forma que vem ao meu encontro, só posso atualizá-la. E, no entanto, eu a contemplo no brilho fulgurante do face a face, mais resplandecente que toda a clareza do mundo empírico não como uma coisa no meio de coisas inferiores ou como um produto de minha imaginação. Mas como presente. Se for submetida ao critério da objetividade, a forma não está realmente aí. Entretanto, o que, mais o que é mais presente do que ela? Eu estou numa autêntica relação com ela, pois ela atua sobre mim assim como eu atuo sobre ela. Fazer é criar. Inventar é encontrar, dar forma é descobrir. Ao realizar, eu descubro, eu conduzo a forma para o mundo do isso. A obra criada é uma coisa entre coisas, experienciável e descritível como uma soma de qualidades. Porém, aquele que contempla com receptividade, ela pode a miúde tornar-se presente em pessoa. Que experiência pode-se então ter do tu? Nenhuma, pois não se pode experienciá-lo. O que se sabe então a respeito do tu? Somente tudo, pois não se sabe a seu respeito. Nada de parcial. O tu encontra-se comigo por graça. Não é, atraves, não é através de uma procura que é encontrado. Mas endereçar-lhe a palavra princípio é um ato do meu ser, meu ato essencial. O tu encontra-se comigo. Mas sou eu quem entra em relação imediata como ele. Qual é a relação, o ser escolhido e o escolher, ao mesmo tempo, ação e paixão? Com efeito, a ação do ser em sua totalidade, como suspensão de todas as ações parciais, bem como dos sentimentos de ação baseados em sua limitação. Deve assemelhar-se a uma passividade. A palavra princípio eu-tu só pode ser proferida pelo ser na sua totalidade. A união e a fusão em um ser total não pode ser realizada por mim e nem pode ser efetivada sem mim. O eu se realiza na relação com o tu. É tornando eu que digo tu. Toda a vida atual é encontro. A relação com o tu é imediata. Entre o eu e o tu não se interpõe nenhum jogo de conceitos, nenhum esquema, nenhuma fantasia. E a própria memória se transforma no momento em que, se, em que passa dos detalhes à totalidade. Entre eu e o tu não há fim algum, nenhuma avidez ou antecipação, e a própria aspiração se transforma no momento em que passa do sonho à realidade. Todo meio é obstáculo. Somente na medida em que todos os meios são abolidos acontece o encontro. Diante da imediatez da relação, todos os meios tornam-se sem significado. Não importa também que meu tu seja ou possa se tornar justamente em virtude do meu ato essencial, o isso de outros eus, um objeto de experiência geral. Com efeito, a verdadeira demarcação sem dúvida flutuante e vibrante não se situa entre a experiência e a não experiência nem entre o dado e o não dado nem outro o mundo do ser e o mundo do valor mas em todos os domínios entre o tu e o isso entre a presença e o objeto o presente não no sentido de instante pontual que não designa senão o término, constituído em pensamento, no tempo expirado, ou a, ou a aparência de uma parada nesta evolução, mas o instante atual e plenamente presente. Dá-se somente quando existe presença, encontro, relação. Somente na medida em que o tu se torna presente, a presença se instaura. O eu da palavra princípio eu isso. O eu, portanto, com o qual nenhum tu está face a face presente em pessoa, mas que é cercado por uma multiplicidade de conteúdos, tem só passado. E de forma alguma presente. Em outras palavras, na medida em que o homem se satisfaz com as coisas que experiencia e utiliza, ele vive no passado, e seu instante é privado de presença. Ele só tem diante de si objetos, e estes são fatos do passado. Presença não é algo fugaz e passageiro, mas o que aguarda e permanece diante de nós. O objeto não é duração, mas estagnação, parada, interrupção, enrijecimento, desvinculação, ausência de relação, ausência de presença. O essencial é vivido na presença, as objetividades do passado. Não se supera essa dualidade fundamental pela invocação de um mundo de ideias. Como um terceiro elemento acima de quaisquer contradições. Pois eu estou falando, na verdade, do homem atual, de ti e de mim, de nossa vida e de nosso mundo, e não de um eu em si ou de um ser em si. Para este homem atual, o limite atravessa também o mundo das ideias. Sem dúvida. Alguém que se contenta no mundo das coisas, em experienciá-las e utilizá-las, erigiu um anexo ou uma superestrutura de, de ideias, nas quais encontra um refúgio e uma tranquilidade diante da tentação do nada. Deposita na soleira a vestimenta da cotidianidade medíocre, envolve-se em linho puro e reconforta-se na contemplação do ente originário ou do dever ser. No qual sua vida não terá parte alguma. Poderá mesmo sentir-se bem em proclamá-lo. Mas a humanidade reduzida a um isso, tal como se pode imaginar, postular ou proclamar, nada tem em comum com uma humanidade verdadeiramente encarnada, a qual um homem diz verdadeiramente tu. A ficção, por mais nobre que seja, não passa de um fetiche. O mais sublime modo de pensar, se for fictício, é um vício. As ideias tão pouco reinam acima de nossas cabeças como habitam em nossas cabeças. Elas caminham entre nós e se dirigem para nós. Infelizmente, aquele que deixa de proferir a palavra princípio. Miserável, porém, aquele que, em vez de fazê-lo, diretamente utiliza um conceito ou um palavreado como se fosse o seu nome. A relação imediata implica numa ação sobre o que se está face a face. Isso está manifesto por um dos três exemplos citados anteriormente. O ato essencial da arte determina o processo pelo qual a forma se tornará a obra. O face a face se realiza através do encontro. Ele penetra no mundo das coisas para continuar atuando indefinidamente, para tornar-se incessantemente um isso, mas também para tornar-se novamente um Tu, irradiando felicidade e calor. A arte se encarna. Seu corpo emerge da torrente da presença. Fora do tempo e do espaço, para a margem da existência. O sentido da ação não é tão evidente quando se trata da relação com o tu humano. O ato essencial que instaura aqui a imediatez é comumente interpretado em termos de sentimentos, e por isso mesmo, desconhecido. Os sentimentos acompanham o fato metafísico. E meta psíquico do amor, mas não o constituem. Aliás, esses sentimentos que o acompanham podem ser de várias qualidades. O sentimento de Jesus para com o possesso é diferente do sentimento para com o discípulo amado. Mas o amor é um. Os sentimentos, nós os possuímos, o amor acontece. Os sentimentos residem no homem, mas o homem habita em seu amor. Isso não é simples metáfora, mas a é realidade. O amor não está ligado ao eu de tal modo que o tu fosse considerado um conteúdo, um objeto. O amor, ele se realiza entre o eu e o tu. Aquele que desconhece isso e o desconhece na totalidade do seu ser não conhece o amor, mesmo que atribua ao amor os sentimentos que vivencia, experimenta, percebe, exprime. O amor é uma força cósmica aquele que habita e contempla no amor os homens se desligam do seu emaranhado confuso próprio das coisas bons e maus sábios e tolos belos e feios uns após outros tornam-se para ele atuais tornam-se tu isto é seres desprendidos livres únicos ele os encontra cada um face a face. A exclusividade ressurge sempre de um modo maravilhoso e então ele pode agir, ajudar, curar, educar e levar, salvar. Amor é responsabilidade de um eu para com um tu. Nisto consiste a igualdade daqueles que amam. Igualdade que não pode consistir em um sentimento qualquer. Igualdade que vai do menor ao maior, do mais feliz e seguro, daquele cuja vida está encerrada na vida de um ser amado, até aquele crucificado durante sua vida na cruz do mundo por ter podido e ousado algo inacreditável: amar os homens. O sentido da ação no terceiro exemplo, aquele da criatura e sua visão, permanece no mistério. Acredite na simples magia da vida, no serviço do universo, e será, ele será esclarecido que significa cada espera, cada olhar da criatura. Qualquer palavra seria falsa, mas veja. Os entes vivem em torno de você, mas ao se aproximar de qualquer um deles, você atinge sempre o ser. Relação é reciprocidade. Meu tu atua sobre mim assim como eu atuo sobre ele. Nossos alunos nos formam. Nossas obras nos edificam. O mal se torna revelador no momento em que a palavra princípio sagrado o atinge. Quanto aprendemos com as crianças e com os animais? Nós vivemos no fluxo torrencial da reciprocidade universal, irremediavelmente encerrados nela. Falas do amor como se fosse a única relação entre humanos. Entretanto, podes fazer a escolha de um único exemplo, visto que existe também o ódio? Enquanto o amor for cego, isto é, enquanto ele não vir a totalidade do ser, ele não será incluído verdadeiramente no reino da palavra-princípio da relação. O ódio, por sua própria essência, Permanece cego. Não se pode odiar senão uma parte de um ser. Aquele que, vendo um ser na sua totalidade, deve recusá-lo. Não está mais no reino do ódio, mas no limite humano da possibilidade em dizer. Se acontece ao homem não poder proferir ao seu parceiro a palavra-princípio que encerra uma aceitação do ser ao qual ele se dirige, ou então se ele deve renunciar a si ou ao outro, isto significa que ele atinge o limite no qual entrar em relação, reconhece sua própria relatividade limite esse que só poderá ser abolido por esta mesma relatividade. Porém, aquele que experimenta imediatamente o ódio está mais próximo da relação do que aquele que não sente nem amor nem ódio. Todavia, a grande melancolia do nosso destino é que cada tu em nosso mundo deve tornar-se irremediavelmente um isso. Por mais exclusiva que tenha sido a sua presença na relação imediata, tão logo esta tenha deixado de atuar ou tenha sido impregnada por meios, o tu se torna um objeto entre objetos, talvez o mais nobre, mas ainda um deles, submisso à medida e à limitação. A atualização da obra em certo sentido envolve uma desatualização em outro sentido. A contemplação autêntica é breve. O ser natural que acaba de se revelar a mim no segredo de ação mútua se torna de novo descritível, decomponível, classificável, um simples ponto de intersecção de vários ciclos de leis. E o próprio amor não pode permanecer na relação imediata. Ele dura mas numa alternância de atualidade e de latência, o homem que agora mesmo era único e incondicionado, não somente a mão, mas somente presente, que não podia ser experienciado, mas somente tocado, torna-se de novo um, eu, um ele ou ela, uma soma de qualidades, uma quantidade conforma Agora eu posso de novo extrair dele o colorido de seus cabelos, de sua voz ou de sua bondade. Por enquanto eu fizer isso, ele não é mais meu tu, ou não se transformou ainda novamente em meu tu. Cada tu neste mundo é condenado pela sua própria essência a tornar-se uma coisa, ou então, a sempre retornar à coesidade. Em termos objetivos, poder-se-ia afirmar que cada coisa no mundo pode, ou antes, ou depois da sua objetivação, aparecer a um eu como o seu tu. Porém, esta linguagem objetivamente não capta, senão, uma ínfima parte da verdadeira vida. O isso é a crisálida, o tu, a borboleta. Porém, não como se fossem sempre estados que alternam nitidamente, mas a miúde são processos que se entrelaçam confusamente numa profunda dualidade. No começo, é a relação. Consideremos a linguagem dos primitivos, isto é, daqueles povos que permaneceram carentes de objetos e cuja vida foi construída num âmbito restrito de atos fortemente ricos de presença. O núcleo dessas linguagens, as palavras-frase, as formas primitivas pragmaticais, de cujo desabrochamento surgiram as múltiplas categorias verbais, exprimem, em geral, a totalidade de uma relação. Para a nossa expressão, bem longe, o Zulu emprega uma, uma palavra-frase que significa lá onde alguém grita: Oh, mãe, estou perdido! E o habitante da Terra do Fogo sobrepuja a nossa sabedoria analítica com uma palavra-frase de sete sílabas cujo sentido exato é o seguinte. Observa-se um ao outro, cada um guardando que o outro se ofereça a realizar aquilo que ambos desejam, mas não querem fazer. As pessoas, tanto substantivas quanto pronominais, estão ainda encerradas como em um baixo-relevo sem dependência completa. Não importa estes produtos de decomposição e de reflexão, mas sim a verdadeira unidade originária, a relação de vida. Ao encontrarmos alguém, nós o saudamos, desejando-lhe o bem, assegurando-lhe a nossa dedicação ou recomendando-o a Deus. Porém, Quão imediatas e desgastadas são estas formas, o que se sente ainda no olá daquela força originária radiante. Se comparadas àquela saudação relacional sempre jovem e autêntica dos cafres, eu o vejo, ou a sua variante americana, a expressão, embora ridícula, sublime: cheire-me. Pode-se supor que as relações e os conceitos e também a representação de pessoas e coisas se desligaram dos eventos de relação e de estados de relação. As impressões e as emoções elementares que despertaram o espírito do homem natural. São derivadas de fenômenos de relação, pela vivência de um face a face, por estados de relação, pela vida na reciprocidade. Ele não pensa na lua que ele vê todas as noites, até o dia em que, no sono ou na vigília, ela se dirige para ele em pessoa e se aproxima dele, enfeitiça-o com gestos ou lhe proporciona algo ao tocá-lo agradável ou desagradável o que ele conserva desse fato não é a imagem ótica de um disco ambulante e nem a imagem de um ser demoníaco que em algum modo lhe pertencesse mas primeiramente a imagem dinâmica a imagem excitante daquela força lunar irradiante que perpassa o corpo a imagem pessoal da Lua e da sua força atuante se definirá somente aos poucos. Somente então a lembrança daquilo que ele recebeu de um modo inconsciente, noite após noites, começa a reavivar, permitindo-lhe apresentar e objetivar o autor e o portador daquela ação. Somente agora ou tu. Originalmente inexperienciável, só agora recebido torna-se um ele ou ela. Esse caráter original de relação do aparecimento de todos os seres cuja ação perdura por muito tempo faz com que seja melhor compreendido um elemento da vida primitiva que a ciência moderna estudou muito e sobre o qual ela discorreu largamente. Embora ele ainda não seja muito bem entendido. Trata-se deste poder cheio de mistério, cuja ideia se encontra sob diversos aspectos na crença ou na ciência. Estas duas, aliás, aqui são uma só. De muitos provos primitivos, é humana. O Orenda, de onde. Parte um caminho até o sentido originário do Brahma, ou ainda a dinamis, a caris dos papiros mágicos ou das cartas apostólicas. Ela foi definida como um poder suprassensível ou sobrenatural, categorias modernas que não tra traduzem autenticamente o pensamento primitivo. Os limites do seu mundo são traçados pela sua vivência corporal, a qual pertence Naturalmente, a visita aos mortos, visto que admitir o supra sensível como dado real lhe parece absurdo os fenômenos aos quais ele atribui poder místico são todos fenômenos elementares de relação, sobretudo aqueles sobre os quais ele medita, porque comovem seu corpo e deixam nele uma impressão de emoção. Não só a lua e o morto que o visitam durante a noite, trazendo-lhe dor ou prazer, possuem aquele poder. Mas também o sol que o queima, o animal selvagem que urra, o IVA, diante dele, o chefe cujo olhar o domina, e o xamane, cujo canto o impele com força a caça, humana. É este poder atuante que transformou a pessoa lunar, lá no espaço celeste, em um tu que agita o sangue. Humana. É o poder que permanece na memória como traço da pessoa lunar, uma vez que a imagem objetiva se separou da imagem emotiva. Embora ele mesmo nunca apareça senão no autor e portador de um poder. Humano é aquilo em virtude do que, uma vez possuído, por exemplo, uma pedra mágica, se pode agir. A ideia de mundo dos primitivos é mágica, não pelo fato de ter como centro o poder mágico do homem. Mas porque este poder é unicamente uma variedade particular do poder mágico universal, da qual provém toda a ação essencial. A causalidade de sua ideia de mundo não é um contínuo, mas é um cintilar sempre renovado, uma emanação e uma ação do poder. É um movimento vulcânico sem continuidade. Humana é uma abstração primitiva, talvez até mais primitiva do que o um número, porém não mais sobrenatural. A lembrança capaz de aprendizagem classifica os grandes eventos de relação, as comoções fundamentais. De um lado, aquilo que é mais importante para o instinto de conservação, e o que é mais notável para o instinto de conhecimento precisamente tudo o que atua. Se evidencia mais claramente, sobressai-se, torna-se autônomo. De outro lado, o que é menos importante, o incomum, o tu mutável das vivências, recuam. Permanecem isolados, na memória. Se objetivam um paulatinamente, encerrando-se aos poucos em grupos e gêneros. Finalmente, em terceiro lugar, lúgubre em sua separação, às vezes mais fantasmagórico que o morto e a luta, mas sempre nitidamente incontestável, irrompe o outro, o parceiro sempre o mesmo, o eu. A consciência do eu está tão pouco apegada ao domínio primitivo do instinto de autoconservação como aquele dos outros instintos isso não significa que o eu tenta perpetuar-se mas é o corpo que nada sabe ainda de um eu não é um eu mas sim o corpo que deseja fazer coisas utensílios jogos ser um inventor não se reconhece um cognosco ergosum mesmo numa forma mais ingênua no conhecimento primitivo nem a concepção, por mais infantil que seja, de um sujeito de experiência. O eu surge da decomposição das vivências primordiais. Provém das palavras originais vitais, o eu atuando, tu, e tu atuando, o eu. Após a substantivação ação e a hipótese do particípio. Assim se manifesta, na história intelectual do primitivo, a diferença fundamental entre as duas palavras princípio. Já no evento primordial de relação, ele profere a palavra princípio eu, tu, de um modo natural, anterior a qualquer forma sem ter se conhecido como eu enquanto que a palavra princípio eu isso torna-se possível através desse conhecimento através da separação do eu a primeira palavra princípio eu tu decompõe-se de fato em um eu e um tu mas não proveio de sua justa posição é anterior ao eu a segunda, o eu, isso, surgiu da justaposição do eu e isso. É posterior ao eu. O eu está incluído no evento primordial da relação através da exclusividade desse evento. Neste evento, por sua própria natureza, tomam parte somente dois parceiros na sua totalidade. O homem e aquilo que o confronta. Assim o mundo se torna um sistema dual, e o homem já sente aí aquela emoção cósmica do eu, mesmo sem ter ainda dele conhecimento. Por outro lado, o eu não está ainda inserido no fato natural que traduz a palavra princípio eu, isso, onde o experienciar é centrado no eu egocêntrico. Este fato é um modo pelo qual o corpo do homem, como portador de suas sensações, se distingue de seu meio ambiente o corpo nesta sua particularidade aprende a se conhecer e a se distinguir, porém esta distinção permanece ao nível de simples contiguidade e não podendo assim perceber o caráter mesmo implícito da egoidade. Entretanto, no momento em que o eu da relação se pôs em evidência e se tornou o existente na sua separação, ele se dilui e se funcionaliza de um modo estranho no fato natural do corpo, que se distingue de seu meio ambiente e, deste modo, descobre a egoidade. Somente então pode surgir o ato consciente do eu. A primeira forma da palavra princípio eu isso. A primeira experiência egocêntrica. O eu, que se distanciou, aparece então como portador de suas sensações, dos quais, das quais o meio ambiente é o objeto. Sem dúvida, isto acontece sob forma primitiva, e não sob forma teorético-cognitiva. Porém, a proposição eu vejo a árvore é proferida de tal modo que ela não exprime mais uma relação entre o homem eu e a árvore tu, mas estabelece a percepção da árvore objeto pelo homem consciência. A frase erigiu a barreira entre sujeito e objeto. A palavra princípio eu, isso, a palavra da separação foi pronunciada. Então esta melancolia do nosso destino teria sido um processo surgido numa época pré-histórica? Sem dúvida um processo. Mas na medida em que a vida consciente do homem é também um processo. Mas na vida consciente, o que ressurge é uma evolução humana como ser cósmico. O espírito se manifesta no tempo como um produto ou um subproduto da natureza. E no entanto, é ele que a envolve de maneira atemporal. A oposição das duas palavras princípio recebeu inúmeros nomes nas diversas épocas e mundos, mas ela é, na sua verdade anônima, inerente à criação. Então acreditas em um paraíso na era primitiva da humanidade? Ela poderia ter sido um inferno. E sem dúvida, aquela a qual eu posso remontar no curso da história é cheia de furor, de medo, de angústia, de dor, crueldade, mas irreal não foi. As vivências de relação do homem primitivo não eram certamente doces complacências. Mas é melhor a violência sobre um ente realmente vivenciado do que a solicitude fantástica para com números sem face. Da primeira parte um caminho para Deus. Da segunda, somente o um caminho que leva ao nada. A vida do primitivo, mesmo se a pudéssemos desvendar inteiramente, só pode nos representar a vida do homem primordial de um modo simbólico. Ela nos apresenta exclusivamente breves esboços sobre a relação temporal das duas palavras princípio. A, cri a criança nos presta informações mais completas. Aquilo de que nós, de modo inequivocamente claro, nos apercebemos é que a realidade espiritual das palavras princípio provém de uma realidade natural a da palavra princípio, eu, tu, de um vínculo natural. A palavra princípio, eu, isso, do fato natural de distinguir-se do seu meio. A vida pré-natal das crianças é um puro vínculo natural, um afluxo de um para outro, uma interação inter corporal na qual o horizonte vital doente endevir Parece estar inscrito de um modo singular no horizonte doente que o carrega, e, entretanto, parece também não estar aí inscrito, pois não é somente no seio de sua mãe humana que ele repousa. Este, este vínculo é tão cósmico que se tem a impressão de estar diante de uma interpretação imperfeita de uma inscrição primitiva. Quando se lê numa linguagem mítico-judaica que o homem conheceu o universo no seio materno, mas que ao nascer tudo caiu no esquecimento. E este vínculo permanece nele como uma imagem secreta de seu desejo. Não como se sua nostalgia significasse um anseio de volta, como prescrevem aqueles que vêm no espírito, por eles confundido com o intelecto. Um simples parasita da natureza. Ao contrário, é a nostalgia da procura do vínculo cósmico do ser que se desabrocha ao espírito com seu tu verdadeiro. Cada criança em desenvolvimento, como todo ente em formação, repousa no seio da grande mãe, isto é, do mundo primordial, indiferenciado e que precede toda a forma. Ela se desliga deste mundo para a vida pessoal. E somente nas horas obscuras em que nós fugimos dela, o mesmo acontece sem dúvida todas as noites ao homem, são, é que nós nos reaproximamos novamente. Esta separação não acontece, entretanto, de um modo brusco e catastrófico análogo àquele que nos separou de nossa mãe corporal. A criança tem um prazo para substituir a ligação natural que a unia ao universo por uma ligação espiritual, isto é, a relação. Ela sai das trevas candentes e do caos e se dirige para a criação clara e fria. Mas ela não a possui ainda. Ela deve, antes de tudo, esclarecê-la, fazendo-a para si mesma uma realidade. Ela deve contemplar o seu mundo, escutá-lo, senti-lo, manipulá-lo. A Criação revela a sua essência como forma no encontro. Ela não se derrama aos sentidos que a aguardam, mas ela se eleva ao encontro daqueles que a sabem buscar. Tudo que será representado diante do homem adulto, como objetos habituais, deve ser conquistado, solicitado pelo homem, em formação, num inesgotável esforço. Pois coisa alguma é parte de uma experiência. Nada se revela senão pela força atuante na reciprocidade do face a face. Como o primitivo. A criança vive de um sonho a outro. Para ela, grande parte da vigília é ainda um sono, no clarão e no contraclarão do encontro. A originalidade da aspiração de relação já aparece claramente desde o estado mais precoce e obscuro Antes de poder perceber alguma coisa isolada, os tímidos olhares procuram no espaço obscuro algo de indefinido. E em momentos em que aparentemente não há necessidade de alimento, é sem finalidade ao que aparece que as suaves e pequeninas mãos gesticulam, procurando algo de indefinido no vazio. Afirmar que se trata de um gesto animal. É nada a exprimir. Pois estes olhares, na verdade, depois de minuciosas tentativas, se fixarão em um arabesco vermelho de um tapete, e dele não se desprenderão até que a essência do vermelho se lhes tenha revelado. Estes movimentos, em contato com o um ursinho de pelúcia, tomarão uma força sensível e precisa, e tomarão conhecimento carinhoso e inesquecível de um corpo completo. Nestes dois fatos não se trata de uma experiência de um objeto, mas de um confronto que, sem dúvida, se passa na fantasia, como um parceiro vivo e atuante. Esta fantasia não é de modo algum uma animação. Ela é o instinto de tudo transformar em tu. O instinto de relação que. Quando o parceiro se apresentar em imagem e simbolicamente e não no face a face, vivo e atuante, ele lhe empresta vida e ação, tirando de sua própria plenitude. Suaves e inarticulados gritos ressoam, ainda, sem sentido no vazio. Mas um belo dia, de repente, eles se transformarão em diálogo. Com que talvez com a chaleira que está fervendo, mas é um diálogo muitos movimentos chamados reflexo são um instrumento indispensável à pessoa na construção do seu mundo. Não é verdade que a criança percebe primeiramente um objeto e só então entra em relação com ele. ao contrário, o instinto de relação é primordial. Como a mão côncava na qual o seu oponente possa se adaptar. Em seguida, acontece a relação, ainda em forma primitiva e não verbal, do dizer tu. A transformação em coisa é, entretanto, um produto posterior, provindo da dissociação das experiências primordiais, da separação dos parceiros vinculados. Fenômeno semelhante ao surgimento do eu. No princípio, é a relação, como categoria doente, como disposição, como forma a ser realizada, modelo da alma, e o a priori da relação, o tu, inato. Quando se vive numa relação, realiza-se, neste tu encontrado, a presença do tu inato, fundamentando-se no a priori da relação. Pode-se acolher na exclusividade este tu, considerado como um parceiro. Em suma, pode-se endereçar-lhe a palavra princípio. O tu inato atua bem cedo, na necessidade de contato. Necessidade de início tátil e em seguida um contato visual com o outro ente, de tal modo que ele expressa cada vez mais claramente a reciprocidade e a ternura. Porém, dessa mesma necessidade provém o instinto de autor e aparece posteriormente instinto de produzir coisas por síntese ou, quando isso não é possível. Por análise, decompondo, separando, de tal maneira que se produz uma personificação das coisas feitas, um diálogo. O desenvolvimento da alma na criança é indissoluvelmente ligado ao desenvolvimento da nostalgia, do tu. As relações e decepções deste anseio ao jogo de suas experiências e à seriedade trágica de sua perplexidade. A verdadeira compreensão destes fenômenos, prejudicada por cada tentativa de restringi-la a um âmbito mais restrito, só pode ser atingida na medida em que, quando observados e examinados, for levada em consideração sua origem cósmica e metacósmica ou a saber a saída do mundo primordial Indiviso, não formado ainda, de onde o indivíduo físico já se desligou pelo nascimento. Mas não ainda o indivíduo corporal, integral, atualizado que só pode realizar esta passagem gradualmente, à medida que entra nas relações. O homem se torna eu na relação com o tu. O face a face aparece e se desvanece, os eventos de relação se condensam e se dissimulam, e é nessa alternância que a consciência do parceiro que permanece o mesmo, que a consciência do eu, se esclarece e aumenta cada vez mais. De fato, ainda ela aparece somente envolta na trama das relações, na relação com o tu, como consciência gradativa daquilo que tende para o tu. Sem ser ainda um tu. Mas essa consciência do eu emerge como força crescente, até que, em um dado momento, a ligação se desfaz e o próprio eu se encontra por um instante diante de si, separado, como se fosse um tu, para tão logo retomar a posse de si e daí em diante, no seu estado de ser consciente, entrar nas relações. Somente então pode a outra palavra a princípio constituir-se. Sem dúvida ou tudo, a relação desvaneceu-se muitas vezes sem, com isso, ter se tornado o isso de um eu, um objeto de uma percepção ou experiência sem ligação, como ser adoravante. Mas ele se tornou, de algum modo, um isso em si, por hora inobservável, aguardando o ressurgimento de um evento de relação. Sem dúvida, o corpo que se transforma em corpo humano se distingue em seu ambiente na medida em que se sente portador de suas impressões e como executor de seus impulsos, mas somente ao nível de uma radical separação entre o eu e o objeto. Então o eu desligado se encontra transformado reduzido da plenitude substancial a realidade funcional e unidimensional de um sujeito de experiência e utilização aborda todo isso em si, apodera-se dele e se associa a ele para formar outra palavra-princípio. O homem transformado em eu que pronuncia o eu isso coloca-se diante das coisas em vez de confrontar-se com elas no fluxo da ação recíproca. Curvado sobre cada uma delas, como uma lupa objetivante que olha de perto, ou ordenando-as num panorama através de um telescópio objetivante de um olhar distante, ele as isola ao considerá-las sem sentimento algum de exclusividade. Ou ele as agrupa sem sentimento algum de universalidade. No primeiro caso. Ele só poderia encontrá-lo na relação. No segundo, só a partir dela. Somente agora ele experiencia as coisas como soma de qualidades. Sem dúvida, qualidades referentes ao todo de cada evento de relação foram acumuladas em sua memória, mas somente agora as coisas se compõem em suas qualidades. Ele só pode atingir o núcleo poderoso revelado a ele no tu, englobando todas as qualidades, isto é, a substância, na medida em que procura na lembrança de, da relação conservada em estado de sonho, de imagem ou de pensamento, segundo a característica própria deste homem. De fato, Somente agora ele ordena as coisas em uma conexão espaço-temporal causal. Somente agora ele determina a cada uma o seu lugar, a sua evolução, a sua mensurabilidade, a sua condição. O tu se revela no espaço, mas precisamente. No face a face exclusivo no qual tudo mais aparece como cenário, a partir do qual ele emerge, mas que não pode ser nem seu limite nem sua medida. Ele se revela no tempo, mas no sentido de um evento plenamente realizado, que não é uma simples parte de uma série fixa e bem organizada, mas sim o tempo que se vive em um instante. Cuja dimensão puramente intensiva não se define senão por ele mesmo. O tu se manifesta como aquele que simultaneamente exerce e recebe a ação, sem estar, no entanto, inserido numa cadeia de causalidades, pois na sua ação recíproca com o eu, ele é o princípio e o fim do evento da relação. Eis uma verdade fundamental do mundo humano. Somente o isso pode ser ordenado. As coisas não são classificáveis, senão na medida em que, deixando de ser nosso tu, se transformam em nosso isso. O tu não conhece nenhum sistema de coordenadas. Porém, tendo chegado até aqui, se faz necessário afirmar também outro aspecto sem o qual a primeira parte da verdade fundamental não seria senão um fragmento inútil. O mundo ordenado não significa a ordem do mundo. Há momentos em que, sem motivo aparente, a ordem do mundo se apresenta como presente. Percebe-se então o tom do qual o mundo ordenado é nota indecifrável. Tais momentos são imortais, mas são também os, também os mais fugazes. Deles não se pode conservar nenhum conteúdo, mas em contrapartida sua força integra a criação e o conhecimento do homem. As irradiações de sua força penetram no mundo ordenado, fundindo-o insansantemente. Tal é a história do indivíduo, tal a história da espécie. O mundo é duplo para o homem. Pois sua atitude é dupla. Ele percebe o ser em torno de si, as coisas simplesmente e os entes como coisas. Ele percebe o acontecimento em seu redor, os fatos simplesmente e as ações enquanto fatos, coisas compostas de qualidades, fatos compostos de momentos. Coisas inseridas numa rede espacial e fatos numa rede temporal, coisas e fatos limitados por outras coisas e fatos mensuráveis e incomparáveis entre si, um mundo bem ordenado e um mundo separado. Este mundo inspira confiança, até certo ponto. Ele apresenta densidade e duração. Numa estrutura que pode ser abrangida pela vista, ele pode ser sempre retomado, repetido com olhos fechados e experienciado com olhos abertos. Ele está aí, junto à tua pele, se tu o consentes, encolhido em tua alma, se tu assim o preferes. Ele é teu objeto, permanecendo assim segundo a tua vontade. E no entanto. Ele permanece totalmente alheio, seja fora de ti ou dentro de ti. Tu percebes, fazes dele tua verdade. Ele se deixa tomar, mas não se entrega a ti. Ele é o único objeto a respeito do qual tu podes entender com o outro. Mesmo que ele se apresente de um modo diferente a cada um. Ele está pronto a ser para ambos um objeto comum. Mas nele tu não podes te encontrar com o outro. Sem ele tu não podes subsistir. Tu te conservas graças à a sua, a sua segurança. Mas se te reabsorveres nele, serás sepultado no Nada. Por outro lado, o homem encontra o ser e o devir como aquilo que o confronta, mas sempre com uma como uma presença. E cada coisa ele a encontra somente enquanto presença. Aquilo que está presente se descobre ele num acontecimento. E o que acontece se apresenta a ele como ser. Nada mais lhe está presente a não ser isso, mas isso enquanto mundano. Medida e comparação desaparecem. Dependem de, de ti que parte do incomensurável se tornará a atualidade para ti. Os encontros não se ordenam de modo a formar um mundo, mas cada um dos encontros é para ti um símbolo indicador da ordem do mundo. Os encontros não são interrelacionados entre si, mas cada um te garante o vínculo com o mundo. O mundo que assim te aparece não inspira confiança, pois ele se revela cada vez de um modo. E por isso não podes lembrar-te dele. Ele não é denso, pois nele tudo penetra tudo. Ele não tem duração, pois vem sem ser chamado e desaparece quando se tenta retê-lo. Ele é confuso, se tu quiseres esclarecê-lo, ele escapa. Ele vem a ti para buscar-te. Porém, se ele não te alcança, se ele não te encontra, se dissipa. Ele virá novamente, sem dúvida, mas transformado. Ele não está fora de ti. Ele repousa no âmago de teu ser, de tal modo que, se te referes a ele como alma de minha alma, não dizes nada de excessivo. Guarda-te, no entanto, da tentativa de transferi-lo para a tua alma. Tu o aniquilarias. Ele é teu presente. E somente na medida em que tiveres como tal, é que terás a presença. Podes fazer dele teu objeto, experienciá-lo e utilizá-lo. Aliás, deves proceder assim continuamente. Mas então não terás mais presença alguma. Entre ele e ti existe a reciprocidade da doação. Tu lhe dizes tu, e em te entregas a ele. Ele te diz tu e se entrega a ti. Não podes entender-te com ninguém a respeito dele. És solitário no face a face com ele. Mas ele te ensina a encontrar o outro e a manter o seu encontro. E através da benevolência de sua chegada e de sua melancolia da partida, ele te conduz até o tu, no qual se encontram as linhas, apesar de paralelas, de todas as relações. Ele não te ajuda a conservar-te em vida, ele dá, porém, o pressentimento da eternidade. O mundo do isso é coerente no espaço e no tempo. O mundo do tu não tem coerência nem no espaço nem no tempo. Cada tu Após o término do evento da relação, deve necessariamente se transformar em isso. Cada isso pode, se entrar no evento da relação, tornar-se um tu. Estes são os dois privilégios fundamentais do mundo do isso. Eles impelem o homem a considerar o mundo do isso como o mundo. No qual se deve viver, no qual se pode viver, o um mundo que oferece toda espécie de atrações e estímulos de atividades e conhecimentos. No interior desta crônica forte e salutar, os momentos do encontro com o tu se manifestam como episódios singulares, lírico-dramáticos. Sem dúvida, de um encanto sedutor, mas que, no entanto, nos induzem perigosamente a extremos que debilitam a solidez já provada e deixam atrás deles mais questões que satisfações, abalando nossa segurança. Eles são não só inquietantes, mas indispensáveis. Já que devemos, após esses momentos, voltar ao mundo, por que não permanecer nele? Por que não chamar a ordem que está diante de nós, face a face, e não remetê-lo ao mundo dos objetos? Já que não se pode deixar de dizer tu alguma vez ao pai, à esposa ou ao companheiro, por que não dizer tu? Pensando isso, produzir o som tu através dos órgãos vocais não significa de modo algum proferir a palavra princípio tão pouco tranquilizadora. Sussurrar do fundo da alma um tu, amoroso e inofensivo, enquanto não se tem em mente outra coisa se não experienciar e utilizar. Não se pode viver unicamente no presente. Ele poderia consumir alguém se não estivesse previsto que ele seria rápido e radicalmente superado. Pode-se, no entanto, viver unicamente no passado. É somente nele que uma existência pode ser realizada. Basta consagrar cada instante a experiência e a utilização que ele não se consumirá mais. Com toda a seriedade da verdade. Ouça. O homem não pode viver sem o isso. Mas aquele que vive somente com o isso não é homem. Fim da primeira parte.